acho que é muito legal pensar o contemporâneo, né? É difícil a gente parar para fazer uma análise da produção que é paralela à nossa vivência. Então, nesse sentido, acho que tem sido muito enriquecedor, tá abrindo a minha cabeça e imagino que a dos outros participantes também, para ter novos olhares sobre algumas questões bem fundamentais. Eu vim para esse evento porque eu acho que a literatura tem muito a ver com o enriquecimento humano, né? Eu me interesso por muitos assuntos, como uma curiosa que sou, e vim aqui para tentar, talvez até formular mais interrogações aqui, ouvindo os debates propostos pelo pessoal que organizou. Ah, eu sei, me deixa só expressar. Como eu sou jornalista, então eu gostei muito da mesa sobre crítica literária, que eu sinto muita falta, né, nos veículos da imprensa nacional da atualidade. Tem espaço para isso, né, tem poucos veículos que tem, então foi dito coisas muito pertinentes, muito bacanas, e um pouco da diferenciação, né, do crítico acadêmico para o crítico que trabalha na imprensa. Foi uma coisa muito bacana. Também me chamou muita atenção a presença dos poetas, né, sempre com o questionamento de onde é que se encaixa a poesia, que eu acho que ela tem um pezinho um pouco mais na arte, por isso às vezes é um pouco marginalizado. E gostei muito da homenageada, né, o debate com a homenageada, que foi incrível, assim, ali já contando as histórias que ela viveu também ao lado de outros mitos da literatura latina, né, do Borges, da Alice, e ela contando histórias muito engraçadas, que eu acho que com aquele bom humor e aquela vitalidade toda dela, pelo menos a mim, assim, me preencheu daquela leveza e luz, que eu acho que é uma coisa que eu vou levar pro meu dia a dia. Foi muito bom.